Patricia was the first female 800 meters freestyle woman. Estando a primeira prova de 800 metros livre feminino. Na faixa 25 mais. Suzana Silva Paz, Maquinina, 10:37.84. Maré de Prata, Silva Bravo, Suzana Cristina, Juan Maldonado, Pedro Terraças, 10:17.11. O Gold Medal, agora de ouro, vai para a Prata de Piquingos, Michel Sabatinka, Santiago. 10:03.70, o novo recorde pan-americano. 10:03.70, o new pan-american record. Faixa 30 mais, ele pagou 30 years. Em terceiro lugar, o levamento Tavares para o Tênis Clube, 11:20.78. Valério Prata, Silver Medal, Lídia Tatiana, Arevalo, Master Valência, 11:19.86. Medalha de ouro, The Gold Medal, Maria Rosana Campos Dias, do Otávio, 10:47.36, que é o novo recorde pan-americano. This is a new Pan-American Records. Faixa 35 mais. Terceiro lugar, Silvio Peixoto Borisovski, Companhia Atlética, 11:06.27. Em segundo, Carla Barbosa de Arruda, Beto Master, 10:21.20. Terceira da prova, Marilena Barahama, Rankins, Diana Quintana, 10:18.56, que é o novo recorde pan-americano. This is a new Pan-American record. Medalha de ouro, Laura Vaca, Master México,
15:30:52, que é o novo recorde pan-americano. This is a new Pan-American record. Na faixa 60 mais. Over all the 60 years, desse lugar, Miriam Quintero, Aquacol, 13:51:83. Em segundo, Patrícia Goliak, para italiano, 13:44:00. Recebendo a prova da Jorge, Vita Maria Paulino, Papa Fundo, Futebol Regatas, 12:59:73, que é a Belo Recorde Pan-Americano. E o time is a new Pan-American Records. Faixa 65 mais, terceiro lugar, Mercedes, Rissu, Paineira, 16:15:99. Em segundo, Ana Luísa, Tidilete, Libertador, 14:23:61. Vencedor da prova, medalha de ouro, Rosa Marina Adolfo, Paineira, do Morumbi, 14:10:34, que é novo recorde pan-americano. Esse é o new record, pan-american record. Na faixa 70 mais, terceiro lugar, Sandra Maria Toledo em Berlim, Cruz de Regatas em Caraí, 16:59:75. Em segundo...